No extremo noroeste do Amazonas, existe um lugar onde a cultura não é passado, é presente. Este lugar é São Gabriel da Cachoeira, um dos territórios mais diversos do Brasil. Aqui, 24 etnias indígenas mantêm vivas suas tradições, suas línguas e seus modos de vida. Não como memória, mas como prática. Aqui a cultura está no cotidiano, nos cantos, nas pinturas, nos rituais. Ela atravessa gerações, se fortalece e continua viva. Este é um território de identidade, de resistência e de pertencimento. Mas existe um momento em que tudo isso deixa de ser apenas vivido e passa a ser sentido. E esse momento chegou. O som cresce, o ritmo toma conta, o corpo responde. É festa, é encontro, é expressão, é o Festribal. Tucano, Baré, Filhos do Rio Negro. Música, dança, identidade. No palco, a força de um povo se transforma em espetáculo. Os tambores ecoam, os passos marcam o chão, a energia cresce, o público sente, o corpo vibra, o coração acelera. Isso não é só apresentação, é cultura em movimento, tradição em cena, orgulho sendo vivido. A floresta chamou, os povos responderam. Começa agora a temporada tribal.